Este evento é uma realização do Instituto Hidroambiental Águas do Brasil. Promoção do Rotary Club Internacional e Rede Interamericana de Recursos Hídricos, contando com o patrocínio do Banco do Nordeste, Agência Reguladora de Serviços Públicos Delegados do Estado do Ceará e Governo do Estado do Ceará através da Casa Civil. Apoio da FIEC, COGER, Companhia de Gestão dos Recursos Hídricos, Sindicato dos Engenheiros do Estado do Ceará, Sindiverde, Neutralização de Carbono, Prima Mudanças Climáticas, Montador Oficial, Brilhante Eventos e Planejamento e Organização da Resulte Eventos. Para fazer a abertura oficial do evento, convidamos o senhor Claudionor Carvalho de Araújo, presidente do Conselho Estratégico do IAB.